Puta, Jorge!
neguinho, dá no neguinho. Ladrão, neguinho! Vai, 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 vai
Eu não, aí eu não. Tô na cadeira. Muito bom. Tá na entrada, cara. Deixa o cara, pô. Vai não, vai não. Tira a mão. Oi. Agora é nossa, gente. Oh,
Tava impedido não, cara. Tava impedido não aquela hora. O ataque que o juiz falou, o impedimento, tava impedido não, pô. Fazendo linha. Mas quando os caras vêm, os caras estão em condição aqui. Cara, pô! Caralho!
Caralho, porra! De novo, porra! Não nada, cara! Gabriel! Pelou na porta! Segura, tá? Ei, calma, calma! Come on.
Tá sozinho, valeu! Aí, quem ganhar vai levar algum título, vale dinheiro. Thiago, as costas, Thiago! Come on.
defesa dele não, pode dizer, joga a bola não. Pega! Isso, hein, pai? Saída de bola errada, né, Fela? Hey!
merda, pô!
você. Solta aí, não. Solta. Vai. Vai, cadê? Cadê? Porra! Bora pegar! Agora, amiguinho! Valeu! Valeu, Tony! Bora, bora,
Vai lá, Reginaldo. Joga no último. Mas ele tem que segurar o último homem lá, ó. Não tem ninguém jogando na frente. Cara. Pô, só falando com o cara, ele não quer escutar. Pô, segura o cara lá. Bora, gente, dá uma opção pra ele jogar, pô. Vira. Ei, ei!
Pablo. Vamos lá, Pablo. Vamos lá, Pablo. Vai embora!
Thank you.
Thank you.